Não mexa em coisas sagradas e não se intrometa no que não conhece. Entrando num templo de Umbanda, com todo respeito, faça a sua prece. Concentre o seu pensamento nas coisas divinas em frente ao Congá. Não mexa em coisas sagradas, respeite a Umbanda de Pai Oxalá. Não mexa em coisas sagradas e não se intrometa no que não conhece. Entrando num templo de Umbanda, com todo respeito, faça a sua prece. Concentre o seu pensamento nas coisas divinas em frente ao Congá. Não mexa em coisas sagradas, respeite a Umbanda de Pai Oxalá. Quem quiser chegar-se a Zambi, tem que ser da nossa Umbanda. Tratar sempre com respeito todo o povo da Ruanda. A mansão de Zambi é grande, para todos tem lugar. Suas portas são abertas para quem quiser entrar. Quem quiser chegar-se a Zambi, tem que ser da nossa Umbanda. Tratar sempre com respeito todo o povo da Ruanda. A mansão de Zambi é grande, para todos tem lugar. Suas portas são abertas para quem quiser entrar. Não mexa em coisas sagradas e não se intrometa no que não conhece. Entrando no templo de Umbanda, com todo respeito, faça a sua prece. Concentre o seu pensamento nas coisas divinas em frente ao Congá. Não mexa em coisas sagradas, respeite a Umbanda de Pai Oxalá. Não mexa em coisas sagradas, respeite a Umbanda de Pai Oxalá. Não mexa em coisas sagradas, respeite a Umbanda de Pai Oxalá. Não mexa em coisas sagradas.